Boa noite, galera! Estamos aqui no 20º podcast, começando agora na 59ª, que festa da uva. Nosso 20º podcast, que vem sendo maravilhoso. Desde que começou a festa, a gente vem fazendo vários podcasts, tem vários assuntos. Olha, assunto bom, não falta lá no YouTube, é só entrar. E agora, nesse 20º, eu tenho aqui do meu lado a host aqui, Bruna Muniz, aqui do meu lado. Boa noite pra todo mundo, tá chique. Né, Bruna? Bruna que vem apresentando também... Ah, caiu meu fone! Ao vivo! A Bruna que vem apresentando vários podcasts aqui, não percam, vai lá que tá bem legal, né, Bruna? Tá bem legal. Todos os dias aí, desde a semana passada, né? Amanhã tem mais convidado, domingo, full time, né? Full time. Bruna, e agora? A gente vai conversar com quem, Bruna? Com mais uma mente brilhante... Rufam os tambores. Com vocês, Stephanie, mais conhecida como Esté, marqueteira, proprietária da Dulce Chapeau. Olá, boa noite, gente. É um prazer estar aqui com vocês. Meu primeiro podcast. Olha só. Muito feliz de estar aqui com vocês. Muito legal. A Esté, ela é proprietária da Dulce Chapeau. Pra quem não conhece, tá ouvindo aí esse nome, que já é muito conhecido em Vinhedo, a loja mais linda de sapato. Olha, eu sou suspeita, viu? Qualquer um que vocês falarem, daqueles mais de 250 modelos que a gente tem, eu sou apaixonada, amo todos. E o nome é porque a Dulce fez uma festa, bebeu muito e chapou. É! Piada ruim, não pode falar. Não, que mas piada... todo mundo já teve essa brincadeirinha, você não é o primeiro. Não foi inédito, não foi autoral. Não, foi inédito, mas foi da faculdade, eu fiz publicidade e propaganda. E aí foi num brainstorm, a gente tinha que criar o nome de uma marca. E aí, nesse brainstorm, saiu Dulce Chapeau. E aí eu falei, nossa, eu gostei muito a hora que saiu. Eu falei, a hora que eu tiver uma marca, eu vou colocar esse nome. Aí se passaram 2 anos, e aí eu coloquei na marca, e aqui estamos. E muito feliz, eu gosto muito dessa escolha até hoje. Quanto tempo de empresa? 4 anos. 4 anos? 4 anos. Olha aí. Muito legal. Eu fui lá escolher um sapato, sabe o salto verde que eu tava aqui? Eu fui só pra escolher ele. Adivinha, eu voltei com 3. Mas eu ia já falar, você foi lá e escolheu um só? Como? Ai, que bom. É impossível. Fico muito feliz. É, muito bom. Qualidade indiscutível, né? Ah, obrigada. A Esté, ela é, assim, muito marqueteira. Você não tem noção. Ela é o marketing do negócio dela. Eu sou. E eu gosto muito, eu vivo a minha marca, eu sou a minha marca e... Só quem empreende com essa intensidade sabe do que eu tô falando, assim, de você se doar. A Bru, que também se doa muito pelo negócio dela, que é alguém, né, que eu conheço pessoalmente, assim, o trabalho, é algo que dá muito prazer, assim, né? A gente se dedica muito, eu sou empreendedora raiz, comecei literalmente do zero, eu e minha mãe, correndo atrás, né, de tudo, assim. Eu comecei, na verdade, com acessório de prata, aí depois que a gente foi pros calçados, então... Eu sou muito apaixonada pelo que eu faço. E você sempre amou calçado? Não. Não, nunca foi assim. Na verdade, sempre foi uma dificuldade pra mim encontrar calçado. Porque assim, eu nunca fui feminina no tipo, de gostar de salto fino, de gostar de lacinho, de gostar de muito, sabe, muito frufru no calçado. Eu sempre gostei de uma pegada mais diferente. E eu tinha dificuldade de encontrar isso que eu gostava. E aí, com os acessórios... eu gostava muito de vender os acessórios, mas ainda eu sentia que faltava, sabe, Faltava pagar boleto? Faltava pagar boleto, exatamente. Faltava um negocinho. E onde eu pudesse imprimir mais a minha personalidade, né? E aí que veio através de uma amiga minha, que ela falou assim, Sté, tem umas rasteiras bombando na Grécia, um estilo bem diferente, com aviamento, você já viu? Eu falei, não, né? E aí, depois que ela me mostrou, eu e minha mãe, a gente foi atrás, literalmente, batendo de porta em porta em Jaú, até conhecer uma fábrica que produzia as rasteiras lisas pra gente poder fazer a customização. Minha mãe tem zero aptidão manual, mas a gente se virou pra fazer a nossa primeira coleção, que foi 100%, né, feita por ela, feita por nós. E aí, depois que a gente conseguiu isso com essa fábrica, as rasteiras, tipo, cruas, a gente ia para São Paulo com a rasteirinha, tipo, na bolsa e tirava lá. Ah, esse aviamento bate com a largura dessa tira. Ah, acho que essa combinação vai ser bonita. Então, assim, essa primeira coleção foi 100% criação minha e, tipo, feita ali da hora o que combinava com o quê. E foi muito legal, porque foi o que, né, deu o pontapé inicial. Sim. Foi super bem, tanto é que a gente continuou, né, com os calçados. Aí depois não tinha mais como minha mãe ficar fazendo uma mão, depois que a gente vendeu tudo. E aí que a gente foi buscar a fábrica que produz, né,
né, pra gente hoje, e aí começou a ser o industrializado e que a gente, né, tem essa produção agora realmente, né, de uma fábrica mesmo. Eu sempre falo que eu admiro mulheres que empreendem, né, mulheres que estão ali na luta todos os dias pelo seu negócio, e ainda mais falando de marketing, que eu falo que eu vejo, que eu sei que ela respira, e eu respiro marketing também. Sim. Então a gente vê o quanto que ela se entrega, ela faz as propagandas, ela é tudo, e cada campanha, cada coleção, é lindo de ver a entrega. Como que é isso? Como que é essa rotina? Como que você escolhe? Acredito que você está sempre antenada, né, nas tendências. Acredito não, tenho certeza. Sim. Mas como que você decide? Eu vou fazer nesse lugar, vai ser assim, vai ser desse jeito? Como que é feito isso? Tá. A gente tem um time muito antecipado, né? Então, assim, é muito diferente de quem faz uma compra diretamente em São Paulo e sai com a mercadoria. O nosso time, não. Então, assim, uma coleção que a gente lança agora em fevereiro, eu montei ela em outubro. Tá? Então, assim, eu tenho um time muito grande para pensar naquilo. Então, quando eu idealizo, a gente vai pegando prática, hoje em dia, para mim, é muito fácil olhar um modelo e, tipo, já vir aquela, tipo, referências na minha cabeça, que eu gosto muito, tipo, de acompanhar também esse universo. Então, quando eu olho, já me vem referências e também, às vezes, eu já tô, tipo, querendo trazer algum mood. E aí eu falo, não, vou trazer, então, esse mood, por exemplo, que a gente lançou agora as botas texanas, né? Então, eu trouxe... a gente trouxe essa referência do cowboy, daquela música da Shania Twain, que é super clássica, Let's Go Girls. Então, tipo, já é algo que a gente já tava, né, idealizando desde que a gente montou a coleção. Mas é claro que existe um planejamento, né? Hoje em dia tenho a Brena que tá comigo no marketing. Então, a partir do momento que o produto também chega na loja, muitas vezes já não é aquilo que eu idealizei quando a gente estava montando a coleção. Porque o timing é muito, né, distante. Às vezes o que eu pensei na hora não faz mais sentido naquele momento quando já chega o produto na loja. Porque muda todo o tempo. Exato. A internet, tipo, é muito rápida. Então, às vezes a gente quer aproveitar alguma trend, alguma música que tá em alta. Enfim, alguma, né, alguma coisa que tá sendo mais falada. Aí a gente adapta, esquece aquela ideia e adapta. Então, assim, hoje em dia a gente tem um olhar mensal, né, para o planejamento de vídeo, de conteúdo, de postagem, de tudo, mas é também de semana a semana. Então, justamente por isso, como a internet é muito rápida, então a gente traça a estratégia mensal, mas olha sempre para a semana novamente e elabora, às vezes, tipo, um novo planejamento em cima do planejamento para fazer aquela semana. Uma aula de marketing. E é masculino, feminino? É só feminino. Só feminino. Só feminino. Você falou de bota, meu olho já... Adoro bota. Só mulher cowboy, gosta. Então. Minha mulher gosta. Então, apresenta. Então, o Rafael, ele queria que tivesse na numeração dele aí. Até meu pai, às vezes, brinca. Não pretende, Esther, abrir pra masculino? Ah, não vou falar que eu não pretendo, assim. Mas, tipo, por enquanto, não é algo que tá nos meus planos. Ah, eu tenho mais vontade de seguir pra linha infantil. E fazer, tipo, esse estilo que é mais despojado, mais autêntico. Mãe da nossa filha. Marca. Exato, e trazer isso. Porque eu às vezes, vejo que as crianças... não que isso seja errado, tá? É só uma percepção minha. Enfim, cada um tem essa questão de gosto sobre moda. Eu acho legal trazer, tipo, um estilo pra criança. Sim. E não só, tipo, um personagem da televisão estampado na roupa ou no sapato, sabe? E tá muito em alta isso. É. Né? Cada vez mais. Eu vejo os adolescentes, os novinhos. Meu filho mesmo, de 11 anos. Ontem, ele colocou um chinelo no pé, uma regata e uma bermuda. E ele tava de tênis antes. Eu falei, filho, você vai dar uma volta aqui na festa da uva, vai de chinelo. Aí ele olhou no espelho com uma corrente, assim, dourada no pescoço e falou assim, ah, tá bom, estilo bagunçado. Ah, que bonitinho. Que legal, né? Você criou seu estilo. Que bonitinho. 11 anos, gente. Exato. Passa muito rápido e... Com certeza, acho que dá super certo. Então vamos ver. Planos futuros. Por enquanto é só, ó, realmente uma ideia. Ó, mas legal. Você sabe que eu não vou lembrar agora onde foi. Mas eu entrei numa loja, eu vi uma bota. Era uma bota, counter, assim. E eu gostei da bota, pedi pra experimentar. E eu vi que a vendedora tava meio assim. Eu falei assim, é que é feminina. eu falei, bom, eu olhei. Falei, passa pra... Eu comprei. Sim. Não, mas eu acredito, porque... Eu comprei, porque a bota... Eu falei assim, nossa... Desculpa, mas eu olhando pra bota, não tá. Sim, dando pra ver sexo. Exato. E a gente tem vários modelos assim na loja, né? Não só meu noivo, mas como os maridos das clientes muitas vezes vão acompanhando, né, as clientes na loja. Eles falam, e esse tênis aí? Não tem um 42? Fala, ah, não tem. Mas tem vários modelos, são no sexo que poderia usar, tipo, tranquilamente. Exato. Um coturno, a gente tem um tênis de velcro que faz muito sucesso, o tênis Suzy. E facilmente um homem poderia usar aquele tênis.
Ai, muito legal, é isso mesmo. Mas e por fora da Dulce Chapeau? Quem que é a Esté? O que que ela gosta de fazer? Gente, eu sou apaixonada pela natureza, assim, eu amo animal. Eu sou vegetariana, né? Tipo, se for rotular, pescetariana, que eu ainda como peixe. Mas enfim, eu sou apaixonada por animais, eu sou muito família. É, eu adoro ficar, tipo, em casa realmente com meu pai, com a minha mãe, curtir a minha cachorra, curtir meu noivo, né? Curtir a minha irmã, que veio recentemente pro Brasil. É, adoro ver filme. Eu sou, tipo, muito alegre, eu tenho, tipo, desde sempre, assim, uma alegria genuína. Então, assim, um pouco me diverte, eu sou uma pessoa com essência simples, sabe? Mas sim, também gosto de bons restaurantes, óbvio, eu adoro viajar, enfim. Mas aí, já que você tocou no assunto, eu vou perguntar, fiquei curioso. Pode. Você falou que gosta de animais e tal, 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 mas e aí, as boy, couro, como é que é? Não, a gente não trabalha com couro, nada. A Dulce é uma marca vegana. Ah, que bacana. É uma marca vegana. Legal. É tudo couro sintético. De altíssima qualidade, mas é tudo sintético. Ah, legal, legal. Ó, eu tô de Dulce. Você não ficou elogiando os meus calçados? São todos Dulce. Todas você comprou lá. Por favor. Bacana, então. Vou que indicar, o Thiago eu tenho não vários, escute isso. Eu tenho vários amigos veganos. Eu não sou vegano, mas eu tenho vários amigos veganos. Sim, sim. É, vegana eu também não sou, mas a marca é. Que bacana. Muito legal. E tá crescendo muito o mercado, né? Sim. Cada vez mais, né? Ainda mais hoje com a internet, ela principalmente que tá ali sempre, a todo tempo, impulsionando a marca dela, entrando nas trends, né? A Dulce, exato. Hoje a Dulce tá com quantos seguidores? 59, virou hoje. Olha, em breve estaremos com 60 mil. Obrigada. 59 mil a seguidores. Sua loja é Vinhedo? É Vinhedo. Aí é loja física? Isso, a loja física, mas o nosso forte hoje em dia é o e-commerce. Né? A gente envia, tipo, centenas de pares por mês e, se Deus quiser, vamos crescer mais ainda esse Amém, ano. Amém, vai sim. Como que foi tudo isso, todo esse crescimento? Como que você lidou com tudo isso? Porque antes você era pequenininha e você foi crescendo. E aí, como foi a sua maturidade? Porque eu falo, é difícil, né? A gente lida, não nasce sabendo lidar com todas as emoções. Sim. Mas a gente fala, nossa, olha... Como que as coisas estão? Como que foi a sua reação, o seu sentimento com isso? Sim, o nosso crescimento foi muito gradativo. A gente nunca explodiu do dia para a noite, né? Então, assim, eu tive esse tempo para conseguir amadurecer com as situações, com as dificuldades, né? Com o nosso crescimento. Todo crescimento dói, né? Não é fácil crescer, não são só flores. É ótimo crescer, lógico, quero crescer mais, quero crescer mais. Mas crescer dói, tem muita dificuldade. E assim, eu acho que uma coisa que foi sempre muito importante pra mim foi o apoio da minha família. É tudo. Né? De ter esse bastidor, tipo, fortificado, de ter esse apoio dele sempre. Então, isso sempre me levantou a cabeça, sabe? Então, como eu disse, eu tenho essa essência, tipo, naturalmente, sempre alegre. Mas, claro, que muitas vezes, nos bastidores, você sabe, não é fácil. E choro, e, né, às vezes, você fala, nossa, o que eu tô fazendo na minha vida? E no outro dia, eu quero abrir mais 10 empresas. Então... É isso mesmo. Né? Eu vejo que o... Como que é o nome? O Bruno? Não. O Rafa. Rafa. O Rafa, ele tá com você em tudo, né? Sim, em tudo. E esse apoio, assim, cara... Parabéns, porque é muito importante. Eu falo, muito, o Thiago muito. Também veste a minha camisa. E se não é isso, a gente não é nada, né? Principalmente a gente que é mulher, que tem, a gente tá no meio de uma sociedade aí sim, complicada, faz toda a diferença. Com certeza. Então, assim, eles são tudo pra mim. E claro que eu comecei a Dulce, eu tinha 23 anos, né? Eu tô com 26 agora, vou fazer 27 no final do ano. E então, assim, eu comecei muito nova. Então, assim, já foi muita responsabilidade, muito nova. Então, assim, eu fui amadurecendo junto com a marca, sabe? E nossos seguidores também, assim, tipo, todo mundo tá acompanhando o crescimento, sabe? O amadurecimento da marca, o meu amadurecimento pessoal também. Então, acho que tá, tipo, tudo acontecendo, tipo, on time, assim, sabe? Ah, legal. Hoje, como que é a sua rotina, Esté? Você vai todos os dias pra loja? Você atende os seus clientes ou hoje é a equipe? Porque eu imagino o cliente, ele deve ter sempre acostumado com a Esté, né? Sim. Como que foi? Como que é essa transição? Sim. Assim, hoje eu já não atendo muito mais, claro, que muitas vezes, tipo, eu tô lá na frente, mas hoje em dia, né, tem as meninas pra fazer o atendimento. Mas eu vou todo dia pra loja, então, assim, a minha sala fica nos fundos, eu não fico diretamente conectada com o que acontece, né, ali no balcão, tô em frente de caixa ali. Mas eu tô sempre, né, tipo, passando ali, conversando com as meninas, estando ali em movimento. E aí que vem a questão da produção de conteúdo, né, que é diária. A gente tem o nosso planejamento semanal, como eu disse pra vocês, mensal, mas dentro dos dias eu tenho muita demanda pra entregar pra marca,
né? Então, assim, é gravar vídeo, é fazer foto, é bolar estratégia de como a gente vai vender mais, como vai desencalhar um produto, como que a gente vai alcançar tal público. Enfim, sempre, né, tá em movimento. Então, todo dia eu estou lá. Aí você separa um dia da semana e você grava os seus conteúdos. Sim, sim. Tem semana que, tipo assim, acaba sendo mais corrida. Então, assim, eu gravo mais dias da semana e não só em um único dia, né? Mas, sim. Bacana. E você tava me contando dos seus próximos passos, seus planos. Ai, meu Deus! Será que pode primeira falar? Mão, pode. É em primeira mão. É, ainda não tem uma data, né, oficial, mas justamente por hoje em dia ter a equipe rodando, as meninas maravilhosas do meu time, eu consigo tirar um espaço para ajudar outras mulheres que empreendem. Então, você empreende com moda, né, que o meu curso e mentoria será nichado para quem empreende de moda. É o que eu sei fazer, é o que eu amo fazer e é o que eu quero te ensinar a fazer também. É, então, assim, vai vir aí meu curso, minha mentoria. Ainda, como eu disse, não tem uma data definida, mas é uma vontade que eu tenho muito grande. E vai acontecer. Isso aí, gente. Já sigam a Dulce Chapeau. Qual que é o arroba? Arroba Dulce Chapeau com CHPOT mudo. Tá vendo? Eu tô falando que ela é marqueteira. Esse mercado de mentoria tá crescendo muito também. Tá, né? E aí tá. Você vai ter que fazer um curso grande, né? Você quebra ele em módulos, não é isso? Então, na verdade, assim, já dando outro spoiler aqui, eu desenhei da seguinte maneira. A faturando acima de 10K... eu vou me propor a dar mentoria. Para quem fatura abaixo disso, eu vou montar um curso com uns módulos que eu acredito que seja importante para a pessoa atingir esses 10 mil. Então, assim, hoje em dia, até para um, tipo, não só por questão do faturamento da pessoa, mas eu acho que o nível de maturidade, de consciência, de negócio, o que eu hoje em dia, né, consigo dispor e falar, olha, daqui eu vou conseguir te alavancar e vou conseguir te entregar resultados, é alguém que já está um pouquinho mais maduro ali, já está faturando. Sim. Então, assim, eu acho que quem está do zero tem mais o tempo, assim, de sentar, assistir as aulas, né, ter essa disposição de aprender com as aulas. Agora, a mentoria é... Como está seu negócio? Eu quero entender o que está acontecendo na sua empresa. Porque a pessoa que está ali, né, já está faturando, ela não tem muito tempo para ficar sentada na frente do computador e olhando e assistindo muitas aulas. Então, é mais tipo focado no momento da pessoa, na empresa da pessoa, na situação da pessoa. Então, eu desenhei dessa forma. E é bem legal isso da sua parte, porque eu falo, não perde a essência, né? Entender a real necessidade de cada cliente. Exato. Porque não adianta você querer vender uma mentoria para uma pessoa que você entende que ela não tem essa maturidade. Isso a pessoa vai crescendo, né? Ela Sim. vai fazer o seu curso, depois ela chegou nos 10K, ela vai lá e vai querer fazer Sim. a de mentoria. Primeira pode até soar meio rude, mas depois que a pessoa... Não é, né, entender isso com maturidade. Entende isso, você fala, putz, realmente, é outro momento, né? Exato, com a minha cabeça eu consigo olhar e falar assim, poxa, ela quer me ajudar, né? Ela quer fazer eu crescer, Exato. Me estruturar e depois ela vai me ajudar a escalar mais... Escalonar? Pode ser os dois, eu acho. Tá, escalar o Exato. Negócio, né? Eu acho que isso é incrível. Como eu te conheço pessoalmente, dá pra ver essa essência, né? Dá pra ver que você respira a sua marca, que você Sim. tá ali sempre inserida em todos os processos e por isso... Olha o olhinho como brilha. Todo mundo que vem aqui, que fala da sua marca, o olhinho brilha. É amor, né? É o Sim, amor que move, que faz tudo acontecer. E por isso que você já é esse sucesso e vai ser mais ainda. Amém. Obrigada, Bru. Você também. Sucesso a todos nós, sempre. É um prazer te ter aqui com a gente, viu, Esther? Muito obrigada, gente, pela oportunidade. Eu acho importante esse intercâmbio quando vocês montam esses cursos de mentoria. Porque, assim, você falou que fez marketing, né? Fiz PP, isso. Então, do seu curso para hoje... existem uns gaps, assim, né? Eu percebo Nossa. Que quando, mesmo os cursos mais tradicionais, né? E você, a sua experiência, o jeito que você fez, tem muita coisa que a sua criatividade que você ousou, né? E que você pode levar isso aí mesmo, trocar, é uma experiência. Por isso certeza. Que muita gente faz lá uma faculdade de publicidade, alguma coisa, e vai comprar mentoria fora com algumas pessoas para pegar essas nuances. Exato. Né? Nada como você estar inserido no mercado, a primeira coisa. E segundo, por exemplo, a universidade que eu fiz... Eu me formei em 2019, a gente com um grupo maravilhoso dos meus amigos, a gente ganhou o TCC, mas nós fomos o primeiro grupo de toda a universidade, da história da universidade, a pegar um cliente no TCC 100% online. Então, assim, todos os TCCs eram baseados em clientes que tinham uma construção física e talvez um online. Nosso não, foi tipo, o primeiro a 100% online.
Então, assim, desde a faculdade a gente já tá dessa, com essa visão, eu e os meus amigos, que a gente é amigo até hoje, com essa visão de que o mundo é online. Aí depois, no ano seguinte, veio a pandemia e tudo, né, tipo, acelerou absurdamente a tecnologia. Mas desde aquela época a gente já percebia que, assim, o que entregava ali na universidade, tipo... Nada. Não era o suficiente. Um pequeno módulo de Facebook, e hoje, se a gente for olhar o Facebook, claro que tem o público pro Facebook, mas é muito pouco, né? Sim. Então, na minha faculdade não teve nada disso. Tipo assim, a gente estudava revista, jornal, era muito diferente, assim, ainda não falava de internet muito. Alguns professores, assim, mais ousados, assim, que a gente falava, nossa, esse professor é sensacional, era aquele que, tipo, abria a nossa mente e que trazia essas informações de fora, assim, do mundo da internet, mas, tipo, não tinha muito. Oi, Sté, e hoje, chegando onde você chegou com a Dulce Chapô, eu acredito que tem não só compradores, tem muitas pessoas que se inspiram, né, na sua marca, onde você chegou. Qual o conselho, assim, que você pudesse dar um maior para essas pessoas? O que você diria para elas que estão começando no mesmo nicho que você? O que você fala? Eu acho que é muito importante, quando a gente está no início, a gente entender e não ver, se comparar, na verdade, com o meio de outra pessoa. Quando a gente está no início, a gente está no início. Não adianta a gente sofrer olhando o que o fulano tá, quando, assim, ele já tá anos naquela prática, ele já tá anos vivenciando aquilo. Então, calma, tenha resiliência, foco e determinação, que você vai chegar lá com tempo e, enfim, muito trabalho. Muito legal. Trocar experiência é sempre muito importante. Exato. Né? Ainda mais, assim, eu vejo muito que com esse mundo de internet há muita comparação, né? Então, assim, às vezes a gente fica olhando a trajetória do outro e se espelhando, mas aquilo machuca por dentro. Só que, assim, a gente acabou de começar, né? Supondo. E olhando alguém que já tá há 5 anos no mercado, 6 anos no mercado, vai ser diferente, né? E você não tem que se machucar com aquilo. Você tem que entender que você vai passar por todos esses processos até chegar como aquela pessoa. Sim. Eu sempre fico imaginando, assim, né? Se eu fosse empreendedor, né? Tudo bem, vocês sempre vão mudando, se adaptando. Mas tem aquela coisa que você começa a deixar conservadora, assim? Conservador não no sentido político, no sentido assim, ó, isso aqui tá dando certo, isso aqui eu não vou mudar ainda. Então eu vou usar mais pra esse lado aqui, porque isso aqui tá dando certo e vai criando, tipo, um alicerce. Tem esse equilíbrio? Putz, e assim, que sentido você diz do negócio? Porque, assim, eu tô fazendo uma pergunta também de leigo, porque, né, eu só administro a minha vida, né? eu falo assim, você abriu um empreendedor, você tem uma loja de sapato e que super funciona bem, você vai lá no online, você vende muito. Uhum. Aí passa 10 anos, 15 anos, você vai consolidar uma marca, um nome, um público fiel. Sim. Tem coisa que você não mexe, mas fala, ó, isso aqui tá dando certo, isso aqui eu não mexo, eu só vou usar... Nesse campo novo aqui. Bom, olha, desses 4 anos não teve nada que, tipo, que eu fazia no começo que eu mantive hoje, sabe? Então, assim, eu tô sempre, tipo, aprendendo, tentando entender mais as nossas clientes, mais o perfil das nossas consumidoras, tentando estar, tipo, mais conectada com elas, melhorando, tipo, o desenvolvimento das coleções, na hora de escolher uma grade, na hora de fazer um lançamento. Então, assim, eu não tenho como eu te falar que o que eu faço hoje em dia eu fazia no começo, não. Sempre mudando. Tá sempre mudando. Eu acho que quando a gente entende a real necessidade do nosso cliente, é isso. O sucesso, ele chove pra gente. Porque você entrega exatamente o que os seus clientes querem, sim, né? Sim. E elas vão mudando, o perfil delas vão mudando, igual eu disse pra vocês. Comecei com 23 anos, né? Tô com 27. Tá idosa. Praticamente 26, 27 aí. E aí vai amadurecendo. Então, assim, vai sentindo necessidade. Algumas já são mães, então já pede outro estilo de sapato. Enfim, vai adaptando tanto a comunicação e quanto aos produtos, né? Então, assim, não tem como a gente ter uma receitinha de bolo e falar, ah, é isso e eu vou seguir. Não tem. E eu acho que esse é o maior defeito das pessoas, dos seres humanos, porque eles vão lá, compram muitas coisas, não de. Falando de curso mesmo, essas coisas. Super, qual a palavra? Empolgada, assim, uhum. Sabe? Não vai, acha que vai trazer resultado e não traz, e sai fazendo um monte de coisa e não faz, de fato, o que tem que ser feito. Exato. Né? E aí, não tem receita mágica, não tem Ctrl-C, Ctrl-V, o que ela falou? Quanto tempo que ela já tá com a marca dela e ela nunca, não fez até hoje a mesma coisa. Comigo é assim também. Exato. Então a gente tá ali, erra. Mas erra, depois acerta, exato, de novo, Isso. E claro que, igual eu disse pra vocês, pra quem tá começando, existem algumas coisas, tipo, básicas que as pessoas têm que, né, seguir pra ela estruturar o negócio dela, que isso independe, né, de internet, assim, você tem que, né, fazer. Então é isso que eu vou focar nesse primeiro
módulo aí de curso básico. É isso aí, hein? Parabéns. Muito que obrigada. Orgulho de mais uma mulher empreendedora obrigada, aqui. Obrigada, gente. Muitas mentes brilhantes passando por aqui. Ah, que delícia, muito bom. Eu te admiro muito, né? Obrigada também. É um prazer, gente. Eu acho que, eu tenho pra mim que mulher ela é melhor no empreendedorismo. Olha, eu conheço muita mulher maravilhosa, hein? Umas mentes, como a Bru diz, umas mentes brilhantes. É, eu acho que as mulheres vão dominar o mundo, Dino. Acho que sempre dominaram. Só vocês não enxergaram. É isso mesmo. Não, os homens de verdade enxergam. Enxergam. Olha o meu ali, sentadinho. É maravilhoso. É isso aí. Esté, infelizmente o nosso podcast está acabando. Que triste. Que passa tão rápido. Passou, né? Muito rápido. Foi um prazer estar com vocês também aí de casa. Amei. É isso. E todo mundo aqui da Festa da Uva, né? Porque nós temos 3 telões. Nossa, sim, com certeza. Pessoal, a galera venham toda conhecer aí. Aqui, ó, na entrada principal. Vocês venham conhecerem pra festa aqui da Uva. Último final de semana. O último final de semana, tá bem legal. Exato, tá cheio, que agora que eu tô virando aqui o pescocinho, que eu tava só viradinha pra eles. Aí agora que eu tô virando aqui, tá cheia a festa. Venham aqui também celebrar. É isso. Deixa a sua última mensagem aí pro pessoal e a gente já vai se despedindo. Gente, muito obrigada para quem, né, acompanha a Dulce, me acompanha. E você que tem vontade de empreender, já me segue no meu perfil pessoal, @stefurlan, para você aprender comigo a como instalar o seu negócio. É isso aí, galera. Muito obrigada e até o próximo podcast. É isso aí, Dulce Chapô. Tchau, gente. Até a próxima. Até.